Afro Hair Institute, porque seu cabelo merece os melhores cuidados. Link na bio. Grazi Bolos. Uma explosão de sabor. Faça já sua encomenda. Link na bio. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. E aí pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com as obras da linha 6 laranja do metrô. Desta vez futura estação Santa Marina. A instalação da passarela da futura estação Santa Marina na linha 6, laranja, está em andamento. Parte da estrutura da passarela, que conectará a estação com a Faculdade Unip, já está no canteiro de obras. A futura estação Santa Marina da linha 6, laranja do metrô de São Paulo, está em construção e apresenta um avanço significativo. Até julho de 2024, as obras da estação alcançaram 64,27% de conclusão. Com a estrutura da cobertura de entrada já erguida e a instalação de uma passarela de acesso em andamento. A profundidade da estação é de 28 metros e utiliza a metodologia de escavação VCA, vácuo controlado por ar. A estação está localizada próxima a importantes pontos de interesse, como a Academia de Futebol Palmeiras, o Centro de Treinamento São Paulo UFC, a TV Cultura e a Universidade Paulista Unip. A previsão é que o primeiro trecho da linha 6, laranja, incluindo a estação Santa Marina, seja entregue em 2026, com a operação completa prevista para setembro de 2027. A instalação da passarela da futura estação Santa Marina da linha 6, laranja, do metrô de São Paulo, é um projeto complexo que envolve várias etapas e especialistas. Aqui está um resumo geral dos passos envolvidos. Planejamento e projeto. O primeiro passo é o planejamento e projeto da passarela. Isso inclui a definição do local, a dimensão e a forma da passarela, bem como a escolha dos materiais e a estrutura a ser utilizada. 2. Obtenção de licenças e autorizações. É necessário obter as licenças e autorizações necessárias para realizar a instalação da passarela. Isso inclui a aprovação do projeto pela Prefeitura e pela Companhia de Trens Metropolitanos, CTM. 3. Remoção de obstáculos. É necessário remover obstáculos no local onde a passarela será instalada, como árvores, postes de luz e outros obstáculos. 4. Construção da fundação. A fundação da passarela é construída para suportar o peso da estrutura e garantir a estabilidade da passarela. 5. Estrutura da passarela. A estrutura da passarela é construída utilizando materiais como aço, concreto e madeira. A estrutura é projetada para suportar o peso dos passageiros e garantir a segurança. 6. Instalação de rampas e escadas. As rampas e escadas são instaladas para permitir que os passageiros subam e descubram a passarela. 7. Instalação de iluminação e sinalização. A iluminação e a sinalização são instaladas para garantir a segurança e a visibilidade da passarela. 8. Instalação de sistemas de segurança. Os sistemas de segurança, como câmeras e alarmes, são instalados para garantir a segurança dos passageiros. 9. Testes e verificação. Os testes e verificação são realizados para garantir que a passarela esteja funcionando corretamente e que atenda aos padrões de segurança e acessibilidade. 10. Abertura a público. A passarela é aberta a público e está pronta para uso. Essas são as etapas gerais envolvidas na instalação da passarela da futura estação Santa Marina da linha 6, laranja, do metrô de São Paulo. Mais informações. Para mais informações sobre a linha 6, laranja e a estação Santa Marina, acesse os seguintes sites: Metrô de São Paulo, Linha Uni e Governo do Estado de São Paulo. Fique de olho nas últimas notícias sobre a estação Santa Marina e a linha 6, laranja, do metrô de São Paulo. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Se você gostou do nosso trabalho, e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos.
Anuncie conosco no Santana 2ER. Ei, você aí, quer ver seu produto ou serviço bombar? Vem pro Santana 2ER. Seja qual for o seu nicho, a gente tem a audiência perfeita para você. Do robô aspirador ao patinho de borracha, a gente anuncia de tudo. Santana 2ER. Onde seu anúncio vira sucesso. Clique no link e anuncie agora mesmo.